Declaro aberta a 7ª reunião da Comissão Especial destinada para proferir parecer à proposta de emenda constitucional 182 de 2007 do Senado Federal e a pensadas, a reforma política. Encontra-se à disposição dos senhores deputados cópias da ata da 6ª reunião. Pergunto se há necessidade da leitura da referida ata. Pedido de dispensa da leitura da ata em discussão. Não havendo quem queira discuti-la, em votação, aprovada. Daremos início à reunião extraordinária de audiência pública, atendendo ao requerimento 4 de 2015, de autoria do deputado Arthur Maia. Convido, já está à mesa, o ministro José Antônio Dias Toffoli. Peço a atenção de todos para as seguintes orientações. Esta é uma audiência pública interativa. A sociedade civil poderá participar com sugestões e questionamentos pelo endereço edemocracia.câmara.gov.br. Os deputados poderão acompanhar as sugestões e perguntas dos internautas por meio da pauta eletrônica dos computadores das bancadas. Na fase dos debates, os deputados poderão direcionar as sugestões e questionamentos ao convidado. Ao final da reunião, todas as sugestões recebidas serão entregues ao relator, deputado Marcelo Castro. Quanto ao tempo da exposição, o tempo concedido ao palestrante será de 20 minutos. Os deputados interessados em interpelar o palestrante deverão inscrever-se previamente junto à secretaria. As perguntas serão feitas ao final da palestra e deverão restringir-se ao assunto da exposição, formulados no prazo de 3 minutos, dispondo o palestrante de igual tempo para responder. Aos deputados são facultados a réplica e a tréplica pelo mesmo prazo. Feito esse esclarecimento, daremos início à audiência. Convido o senhor ministro Dias Toffoli para fazer a sua explanação. Boa tarde a todos. Agradeço ao presidente da Comissão da Reforma Política da Câmara dos Deputados, deputado Rodrigo Maia, pelo convite formulado, bem como ao relator Marcelo Castro e ao primeiro vice-presidente Rubens Ottoni, que compõem esta mesa. Gostaria de dizer que cheguei aqui na chapelaria da casa exatamente